deito, acontece, me levanto. Comigo eu falo, comigo eu canto. Eu bato em um papo, eu bato em um ponto. Eu tomo um drink, eu fico tronco. Com Deus, me deito, acontece, me levanto. Comigo eu falo, comigo eu canto. Eu bato em um papo, eu bato em um ponto. Eu tomo um drink, eu fico tronco. Com Deus, me deito, acontece, me levanto. Comigo eu falo, comigo eu canto. Eu bato em um papo, eu bato em um ponto. Eu tomo um drink, eu fico tronco.